Oi, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje é sábado, vou iniciar um vlog de faxina pra vocês, a última faxina aqui nesse AP. Minha casa está assim, meu Deus do céu, por onde eu começo? Minha mãe veio aqui me ajudar, olha lá, Dona Cláudia. Oi, Dona Cláudia. Oi, gente. Vamos começar, a gente vai tirar tudo hoje, porque a gente vai dormir na casa da minha mãe amanhã, então... Vamos esvaziar tudo mesmo, geladeira, tem que limpar, tudo. Faxinão pesadão mesmo. Então eu espero muito que vocês gostem, já deixa seu like, se inscreva no canal e bora conferir. You want to, please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head is me and you. Both speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have it, no regret. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now. Gente do céu. Imaginei que ia levar um monte de maquiagem. Só que ultimamente eu sou uma pessoa que não tô usando maquiagem. E essas aqui, ó, tem umas que eu até joguei no lixo, tá tudo vencida. E olha o que eu vou levar, o que tá aqui dentro. Aqui. E aqui dentro dessa bagunça tem algumas que eu uso mais, né? Tipo essas paletas, enfim. Isso que eu fiz uma limpa esses dias e dei muita maquiagem. Não sei como que acumulou tanta maquiagem assim, não. Todas aqui não estão vencidas. A que estão vencida já joguei fora. Enfim, tô chocada. Olha isso. Ó, já tirei praticamente de tudo. As gavetas aqui, ó, tudo livre. Isso aqui é que eu vou usar por enquanto. Aqui são os meus necessaires. Mas olha isso. Isso é que eu vou levar. Isso é que eu vou dar. A casa tá uma zona, mas a gente vai parar agora. Agora é 12:10 pra gente poder almoçar, porque 1:30 o moço vai vir aqui limpar esse sofá pra gente entregar hoje ainda. Pronto, hora do almoço. Este é meu prato. Senhor Vinícius e Dona Cláudia, agora bora comer. Bom, penteadeira já tá praticamente pronta. Falta só tirar as necessaires pra poder guardar em uns lugares. Separando alguns esmaltes pra eu poder levar também, porque eu sou a louca de pintar unha sem fazer nada, né? Aí agora a gente vai... Vai não, né? Chegaram os moços pra poder fazer a limpeza aqui desse sofá. Que tava só pela misericórdia. Minha mãe, não, vocês não estão entendendo que a gente tá aqui, a gente, vírgula, minha mãe, né, desde cedo. E ainda falta limpar essa geladeira aqui, ó, eu vou limpar por dentro daqui a pouco. Mas os armários já estão todos vazios, tudo vazio, ó, vaziou tudo. Aí falta só jogar uma água nesse chão e acabou-se. Aí aqui é só organização, o Vinícius tá ali agora, ó. Colocando as roupas dele na mala. Que a gente já vai levar tudo pra casa da minha mãe já. Essa eu já não mexo mais. Essa, essa eu fecho e vou pra França. Uhum. E esquecemos de mostrar pra vocês o resultado final, ó. Era pra ter mostrado antes. Mas olha isto. Aí a gente tem que esperar um pouquinho e o moço do carreto já chega pra poder retirar o sofá e levar lá para o novo dono. A casa está numa situação. Eu falei que eu queria agora ter a magia da edição aqui, neste momento. Cara do céu. Meu Deus, isso aqui é que a gente vai levar. As outras coisas a gente colocou tudo num carro praticamente. Nossa, pai, não aguento mais não. Não aguento mais, não tem fim. A cozinha está limpíssima, a Vinícius está dando os últimos retoques na parede. Deu ali no banheiro, ó, tudo branquinho. E lá se foi o sofá, prontinho. Bom, que não precisou usar meus lençóis. Tomara que não mostre também o sofá, né? Agora eu vou falar pra vocês, uma faxina igual essa aí nunca teve não, hein, na história, hein? Até a porta tá sendo faxinada. Amor. Oi. Você é toppers. Não aguento mais não. Não aguenta mais não, amor. Imaginando a minha mãe. Ah, sua mãe tá de boa. Minha mãe tá de boa, gente. E aí, dona Cláudia, tá cansada não? Vai longe, sim. Cansa fácil. Gente do céu, vocês não estão entendendo não. Meu Deus, nossa, eu tô tão cansada que eu não tô conseguindo nem raciocinar. Meu pé tá latejando, meu Deus. Olha, se não fosse minha mãe na minha vida, sei que seria de mim não, cara. Olha, não sei. Ai, não sei nem o que eu tô falando mais. Enfim, agora são 7h54. O Vinícius foi jogar ali o último lixo. A gente tá indo comer um cachorro quente com nossos amigos. E vamos dormir lá na casa da minha mãe, porque a gente tá sem internet, não tem nada em casa. A única coisa que tem é o colchão, porque não coube no carro do moço que levou o sofá que eu mostrei pra vocês. Porque senão a gente ia tá sem cama também. A cama vai embora segunda e terça vai o resto das coisas que faltam. A geladeira, a máquina, a TV, o rack e o aspirador. E é isso aí, chegando lá... no lancho, não vai comer um cachorro quente, comi isso pra vocês, aí eu volto aqui. O Vinícius também está moído. Tomou banho, colocou a mesma roupa, porque o lindo esqueceu de separar a roupa pra ele, usando, né, até quinta-feira. Aí tomou banho e botou a mesma roupa. Mas ele pegou a mala, tá lá atrás ali, ó. Aí amanhã a gente tem a última festa em família. E... deu oi? Deu oi? Não sei. Olá. Aí ele vai abrir a mala da minha mãe pra pegar a roupa. Então é isso, gente. Até lá no lanche. Aí é o cachorro quente. Como é cachorro quente? E nossos amigos. Pronto, já cheguei na casa da minha mãe. Meu Deus. Gente, eu tô com espinha. Tá na bunda. A intimidade. Cara, eu nunca tive tanta espinha assim de uma vez, ó. Ó, saiu herpes também. Agora, eu vou mostrar pra vocês um negócio. Vocês vão ficar chocados. Acabamos de gastar R$1.000,51. Vocês estão entendendo? Vou mostrar pra vocês. Olha o tanto de remédio. Aí vocês falam, Bruna, mas tem remédio lá. Gente, eu não sei, nunca fui pra Europa. Prefiro levar e chegar lá a ter do que eu não levar e eu me lascar. Esses aqui são todos os remédios que eu tomo todos os dias. Aciclovir. Não tomei Aciclovir por 2 dias, tá aí o resultado na minha boca. Que é Laira, que é meu anticoncepcional, então eu tô levando por 1 ano, 12 cartelas. Esse anticoncepcional aqui é muito caro, e olha que a farmácia que a gente compra é farmácia de baixo custo. A gente teve um desconto muito bom. Cada cartelinha desse anticoncepcional é de R$40 a R$50. Acho que ficou R$39. Porque a gente pegou de maior quantidade, daí dá mais desconto. E outra coisa, né, que eu sou a drogada, né? Naridrin. Ainda mais pra um lugar que tá inferno. Meu nariz entope no verão, no inverno, então... O Vini chegou a pesquisar a fórmula, só que só achava uma fórmula de um aqui que tem. E esse aqui é o único. Não vem com neossoro, com narix pra cima de mim, que é a mesma coisa que água. Então tem que ser isso aqui, ó, que come tudo. Então, olha, é tudo que eu vou usar. Uhum. É, só esses remédios que eu uso na vida. Eu tenho que tomar isso aqui todos os dias. Todos os dias. Um comprimido, pelo menos. Aí, quando me dá herpes, aí eu tenho que tomar uns 3 a 4. Enfim, é isso. Uma caixa de remédio. A gente vai dividir, né, em cada mala, que senão o povo vai achar que a gente tá traficando. A gente, não é possível o que tá acontecendo com esse povo. Mas só isso de remédio que eu vou levar mesmo. Porque é de gripe, alguma coisa... Ah, esqueci de comprar o Cimelide, amor. Olha lá, já esquecemos de mais um remédio. Que eu vi esse, ele é todo zoado da garganta. Ainda mais pra frio. Mas acho que lá tem. Esse daí é de menos, entendeu? Agora esse daqui não dá pra deixar, não. Ciclover, meu anticoncepcional, naridrin. Não dá. Deixo minha mala toda, mas essa daqui eu levo. Uma coisa, gente, que lá na França, eles reembolsam boa parte dos remédios, tá? Então você compra o remédio, no outro mês no seu salário, o remédio, o dinheiro do remédio volta. Porém, esses aí já tinha pesquisado, tá? O que Laira, por exemplo, tem lá, porém sai 14,25 euros. Se você calcular 14,25 euros, dá 70 pau. Aí você fala, ah, Bruna, mas o Vinícius vai estar ganhando em euro. Só que a gente vai chegar lá e ele não vai começar a ganhar em euro ainda. Não, mas não é isso também. É. Dinheiro é dinheiro. Pois é. Onde você puder economizar na sua vida, você economiza. Dá dinheiro. É verdade. Cada um. Isso é verdade. Porque aqui eu paguei quanto? 40 reais. 39. Ganhou 29 reais. Caraca. Quase comprar outra cartela. Um quilo de contrafilé top. Bom, gente, então é isso. Agora eu vou dormir. Amanhã, como eu disse pra vocês, vamos ter festa em família. Minha mãe... Gente, minha mãe tá pleníssima ainda. Ixi, pleníssima. Horrorosa. Horrorosa. O cabelo tá parecendo sol. Ah, tá. Mas então é isso. Amanhã eu inicio um novo vlog pra vocês. Desculpa se os vlogs tão curtos. Eu sei que vocês gostam de vídeo grande, mas, gente, tá na correria. Hoje a gente ficou mais de 10 horas, né, mãe? Limpando a casa. Só que eu esquecia de gravar. Então, é isso, gente. Mas espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar em gostei. Se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.